olha. Então. Opa, só tava com dois, dois. Primeiro não pode ficar todo lançado. Volta pra trás. Agora já não dá uma pena, tem que ir pra frente. Não, não. Não! Para trás não, Henriques! Quem não sabe fazer a volta? Vamos lá, entrou aqui sem ligar as quatro. À cabeça! Ali! Anda para frente! Olha lá, homem! Mete o pé para dentro! Ah, puta do caralho! Olha lá, tem aquela cova! Mete os pés para trás, pá! Oh, caralho, ia vindo! A largura em três! Espera aí! Oi, Henriques!